12h42, a gente já volta esse bloco do programa trazendo uma manifestação indígena contra mudanças na saúde voltada para os indígenas. Quem vai trazer os detalhes para a gente aqui na tela é a Priscila Mello. Priscila. Pois é, os indígenas vieram aqui para o prédio do Ministério da Saúde. Hoje não tem ninguém trabalhando aqui, porque os manifestantes devem ficar instalados aqui por tempo indeterminado. Isso porque eles querem que seja anulada a lei da portaria. Essa lei, ela tem o objetivo de mudar alguns pontos administrativos na saúde dos indígenas. Hoje, a população indígena está passando por um momento muito crítico. O ministro da Saúde, sendo uma pessoa despreparada, lançou uma portaria na qual retira a autonomia do Diceu em Manaus, retira a autonomia da CESAR em Brasília, deixando a saúde indígena de pés e mãos atadas. Aqui no Amazonas são 7 distritos e em Manaus apenas um que trabalha com 19 polos e cuida de aproximadamente 26 mil indígenas. Significa que o indígena que precisar fazer uma remoção não tem um litro de gasolina mais. Além de tudo, nós profissionais que atendemos esses 26 mil indígenas do distrito do Diceu em Manaus, estamos correndo sério risco de não ter mais o nosso pagamento, né? E tudo isso ocasionado por um ministro que, infelizmente, não sabe da realidade da saúde indígena, não entende do subsistema, que é uma conquista adquirida pelos povos indígenas e que hoje, infelizmente, as nossas crianças, os nossos idosos poderão ficar sem esse atendimento diferenciado dentro das aldeias. Caso a lei seja decretada e realmente entre em vigor, muitos índios vão ser prejudicados, uma média de 70 a 100 mil. Os índios passaram hoje de manhã pelas avenidas Constantino Neri e Djalma Batista e por causa disso o trânsito ficou lento nessas avenidas. Essa manifestação é nacional e hoje aqui em Manaus participaram cerca de 500 indígenas. Priscila Mello para o programa Agora. Muito obrigada, Priscila Mello. São 12h44 e chegou o momento do nosso Agora Premiado. Você que está aí do outro lado acompanhando a gente, está aqui o nosso bolo de chocolate lá da vovó Tereza. E você que ligou, chegou o momento, hein? Eu vou dizer alô. A ligação vem lá do Santo Agostinho e você não vai dizer alô, você vai dizer o quê? Bolo da vovó Tereza. Atenção! Alô! Bolo da vovó Tereza. Uhul! Ganhou, Caboca! Mexi na mesa que não era pra ter mexido. Quem que tá falando? É a Alessandra. Alessandra? Uhum. Alessandra, fala com a nossa produção, porque você ganhou o bolo da vovó Tereza. Tem que vir buscar hoje até às 5 horas da tarde. Porque senão, não leva o bolo. Um grande beijo pra você. Amanhã tem mais programa da comunidade. Tchau, gente. Até amanhã.